paz em nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Esse que vos roda é o vosso irmão em Cristo, Evangelista Francisco. No livro de Apocalipse, capítulo 22, versículo 15, nos fala assim a palavra do Senhor. Nas últimas frases do versículo 15, nos fala assim: ficará de fora os mentirosos e todos aqueles que amam a mentira. Salmo 122 nos fala assim: alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Quero chamar a atenção de você, meu irmão, minha irmã, de você, obreiro, obreiras, diáconos, diaconisas, pastores, evangelistas. Muitas das vezes a sua igreja, ela não aglomera, ela não prospera. Eu quero falar com você nessa tarde de domingo. Sobre as maneiras e como é dirigido o culto nas noites. Trabalhar do Espírito Santo de Deus. Mesmo você ora, você consagra, você jejua. Você é um homem de oração, um homem de Deus. Mas falta ali uma experiência, uma sabedoria. Então vamos buscar o dom da sabedoria. Em toda a igreja, na sua também, sempre tem visitas. Alguém vai visitar. E quando a pessoa, ela é acostumada a louvar o Senhor, então ela prepara lá na sua casa, ela ensaia, e antes dela ir para a igreja. Então a visita, ela se preparou, ensaiou, para adorar o Senhor. Quando aquela pessoa chega lá na sua igreja, na igreja de Deus, ela é a visita. Então ela é em primeiro lugar recebida com todo carinho, para que ela possa voltar na outra noite, em outras noites de culto. Se aquela pessoa louva o Senhor, então dê ela a oportunidade para ela louvar a Deus. E muitas vezes nós damos a oportunidade sempre para a mesma pessoa. Até os outros que estão lá na igreja, os irmãos ou irmãs, fica triste com você, porque nunca você dá oportunidade para eles. Aí você recebe deles o dízimo, as ofertas, e não trata tudo igual. Então você não dá oportunidade para o irmão, para a irmã louvar a Deus, ele vai louvar lá em outra igreja. Quando alguém visita a sua igreja e depois ele vai embora, quando termina o culto, ele chega na sua casa. Então ali alguém da sua família pergunta: como que foi hoje o culto lá onde você foi visitar? Ele fala: foi bom, mas eu não tive a oportunidade de louvar a Deus. Eu ensaiei, mas não me deram a oportunidade para louvar o Senhor. E quando a pessoa vai na sua igreja visitar, ele tem uma oportunidade lá, ele louva o Senhor. Quando ele chega na sua casa, alguém pergunta: o culto estava bom lá hoje, lá onde você foi visitar? Então ele fala: tá bom, você louvou lá? Louvei, me deram a oportunidade, eu cantei lá
um hino. Foi bom. Ah, então eu também vou lá também. Então a pessoa também vai também. É onde a sua igreja começa a aglomerar, começa a encher. Outra coisa que atrapalha o obreiro é quando ele dá ouvido à fofoca, dá ouvido às conversas, às mentiras. Então ele está amando a mentira. Então a Bíblia fala assim: ficará de fora o mentiroso e todo aquele que ama a mentira. E talvez por causa de uma mentira você trata mal um irmão, uma irmã. Alguém chega e fala mal da irmã, fala mal do irmão para você. Ainda fala para você guardar segredo, que não é para você falar para ninguém. Aí você pega e guarda o segredo e não fala para ninguém. Aí você está contribuindo e amando a mentira. Então se alguém chegar até você, meu irmão, minha irmã, e falar mal do seu irmão, então você repreende essa pessoa. E muitas vezes você não repreendendo a pessoa, você guardando isso contigo, você começa a tratar aquele irmão mal, tratar ele. Você não dá mais para ele a oportunidade, sendo que ele era acostumado a adorar a Deus, dar uma saudação, até mesmo pregar na igreja, mas você não dá mais a oportunidade dele para ele. Porque falaram mal dele para você e você acreditou. Então você está amando a mentira e ficará de fora aquele que mente, o mentiroso, e aquele que ama a mentira. Se alguém chegar até você e falar: ó, eu vou falar uma coisa pra você. É uma fofoca que ele vai falar. Eu não quero que você fale pra ninguém, mas o irmão flantal, a irmã flantal, assim, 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 mas ó, não fala nada pra ele não. Aí é a hora de você chegar e falar assim: não, então vamos resolver esse problema. Vamos trazer o irmão aqui para nós conversarmos, para nós resolver esse problema. Porque aqui na igreja aqui nós não aceitamos fofoca e nenhum converseiro. E sempre aquele pastor, ele tá ali sempre sozinho na igreja. Não tem ninguém. Sua igreja não enche, não prospera. E ele é uma pessoa de oração, uma pessoa que busca Deus. Mas que a igreja dele não enche, não vai ninguém. Só fica só ele lá dentro da igreja, mais ninguém. Porque ele não tem sabedoria, não tem entendimento. Mas é um homem de Deus, mas falta sabedoria, falta entendimento. Por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei, pois teu porquê é minha vida. Eu nunca me cansarei. Posso ouvir a tua voz, é mais doce do que o mel que me tira dessa cova e me leva até o céu. Já vi fogo, terremoto, ventos fortes que passou. Já vivi tantos perigos, mas tua voz me acalmou. Toda ordem a estrela e o mar, o teu limite. Eu me sinto tão seguro no teu colo, ó Altíssimo. Não há ferrolho, nem porta que esse peixe diante da tua voz. Não há doença, nem culpa que fique em pé diante de nós.
e a tempestade se acalma na voz daquele que tudo criou, pois tua palavra é pura, escudo para os que nele crê. Não há ferrolho, nem porta que se feche diante da tua voz. Não há doença, nem culpas que fique em pé diante de nós. E a tempestade se acalma na voz daquele que tudo criou, pois tua palavra é pura, escudo para os